Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal do Felipe Toys. Antes de você assistir esse vídeo top, eu não poderia deixar de indicar para você o aplicativo da OneFootball. Se você gosta de futebol, então não deixe de baixar esse aplicativo no seu celular. O melhor aplicativo de futebol do mundo, o link está na descrição. Baixe agora no seu celular. Qual que é o vídeo de hoje aí, Felipe Toys? Qual que é o vídeo de hoje? Eu vou pra ele. Ó, galera, esse moleque aqui, ó, esse cara aqui, ó, roubou lá no canal lá perto de futebol lá. E esse menino aqui ganhou de mim, cara. Mas agora o Felipe Toys vai desafiar ele. Felipe Toys versus Vitinho aqui, hein, cara. Ó, não, não, sem briga, hein. Vamos jogar bola dentro de campo. Jogar bola dentro de campo. Você tem alguma coisa a dizer aí, Vitinho? Tem alguma coisa a dizer aí? Quer mandar um salve pra alguém? Minha mãe e meu pai. Ô, Felipe Toys, você quer falar alguma coisa? Aqui é meu gol, aqui é o meu gol dele. Aqui é o teu gol? Então tá valendo, hein. Ó, autoriza aqui o árbitro. Autoriza o árbitro. Felipe Toys, já tentou dar o chapéu? Ó, escanteio pro Felipe, hein. Escanteio pro Felipe, galera. Vitinho, 6 anos. Felipe Toys, 5 anos. Joelho de gigantes aqui. Vai, Felipe, tá valendo, Felipe. Vai! Ó, Felipe. Tenta jogar na velocidade. Olha o gol! Olha o gol! Gol! Pé direito! Gol! Felipe Toys! 1-0, Felipe Toys. Não, Felipe Toys. O moleque me humilhou. Mas é a tua chance de vingar o papai, cara. Destrói o Vitinho, cara. Destrói o Vitinho. Ô, pai, faz o gol! Chuta! Bateu! Gol! Olha o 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 gol! Gol! 2-0, hein, Fritóis? 2-0, cara. 2-0, hein? A bola é dele, Fritóis. A bola é dele. A bola é dele. Fritóis, você tá achando esse jogo fácil ou difícil? Tá valendo, hein, Vitinho? Tá valendo, hein? Galera, já voltamos aqui. Felipe Toys tomou na boa. Felipe Toys é marcador. Oh, deixa eu te explicar um segredo. Oh, deixa eu te explicar um segredo. É, não, você fica perto do seu gol. Na hora que chega, você chuta a bola. Mas é carrinho? Não, não é carrinho. Isso. Agora. Oh, tomou na boa, Felipe Toys, hein? Fez o gol! Vitinho! Pé direito! Gol! Você tá pensando só porque você fez gol, você tá 2-1, cara. Tá 2-1. Tá 2-1, cara. Você acha que você vai ganhar de alguém? Você acha que você vai ganhar de alguém? Olha o gol do Felipe! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Pé direito! Gol! Ó, você tem que concentrar na partida, cara. Você vai querer discutir ao invés de jogar bola? É isso aí que você vai fazer? Vitinho. Isso, Felipe. Fecha o gol, Felipe. Fecha o gol agora. Deixa ele chutar não, hein. Deixa ele chutar não. Ele tá querendo fazer a graça. Você chama... Não. Chama ele. Isso, Felipe. Chama ele. Chama ele. Ele tá perdendo. Tá 3-1. Tá 3-1. Não, para aí. Para, Felipe. Para aí. Ó, tentou dar o drible. Vai, Felipe. Na bola. Na bola, Felipe. Na bola. Toma, Felipe. Vai, Felipe. Para a bola. Vem pro meio. Vem pro meio. Vem pro meio, Felipe. Isso, Felipe. Opa, tomou o Vitinho na boa. Agora Vitinho cortou. Vitinho. Tentou. Opa, Felipe tomou na boa, hein. Fica aí, Felipe. Para aí. Para aí, cara. Fica parado. Espera ele na marcação. Espera que ele tá nervoso. Ele tá nervoso, cara. Ó, ele tá irritado. Ele tá irritado. Ele tá irritado. Ele tá irritado, Felipe. Isso. Espera ele vir. Espera ele vir. Joga no contra-ataque agora, Felipe. Chama ele. Isso, Felipe. Chama ele. Fecha o gol, Felipe. Fecha o gol. Espera. Só dá a bocha na bola, Felipe. Só dá a bocha na bola. Bateu na trave, hein? Bola do Felipe. Bola do Felipe. Felipe Toys. Chuta, Felipe. Aí, chuta, hein? Felipe Toys. Chutou, bateu! Pé direito! Gol! 4-1, hein? 4-1. 4-1 o jogo, hein? Vitinho tá perdendo. Pega a bola, Felipe! Chuta! Bateu! Nossa, cara! Vitinho, vem com ela, Vitinho, agora. 4-1 o jogo. Felipe Toys espera. Vai indo em cima dele, Felipe. Vai em cima dele. Vai em cima. Opa, não vai, tá na marcação. Isso, Felipe! Segura o jogo, tá 4-1 pra você, Felipe. Tá 4-1 pra você. Joga no contra-ataque agora, que é o cara que tem que partir pra cima. É o cara que tem que partir pra cima. Nós jogamos no contra-ataque aqui. Felipe, pega a bola dele, Felipe. Bateu, é gol! Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! 4-2. 4-2, a gente vê que o Vitinho tá nervoso. Fica irritado, Vitinho, porque tá 4-2 pro Felipe Toys. Não adianta chutar grama, cara. Você tá perdendo, hein? Você tá perdendo, hein? Você tá perdendo, cara.
Você tá perdendo. Você vai ganhar por quê? Quem você acha que você vai ganhar? Eu vou ganhar. Vai ganhar de quem? De mim? Felipe. De mim? Olha lá o quinto lá. Você tá marcando. Olha o gol lá. Olha o gol lá. Ó, gol, ó. Gol. Brasil! Brasil! 5x2, hein? 5x2. 5x2 pro Felipe Toys. 5x2 pro Felipe Toys. Vitinho. Bateu! É gol! 5x3, hein? Agora passou na frente, vai fazer o gol! Olha o gol! 6x3, hein? 6x3 o jogo, bateu! Gol! 6x4, hein? 6x4 pro Felipe, hein? 6x4. Agora, Felipe. Vai passar Vitinho. Felipe! Golaço! Olha o gol! 7! 7x4, hein? 7x4 o jogo. Agora, Vitinho, Felipe Toys. Errou o chute. A bola aqui, Felipe Toys. Vai, Felipe! Corre, Felipe! Corre! Felipe, olha o gol! Olha o gol! Brasil! 8x4, hein? 8x4. 8x4. Vem Vitinho com ela. Opa! Vai fazer o gol! Pra fora! Tá 8x4. Agora! Felipe Toys! Vitinho, 8x4. Vitinho fica desesperado. Felipe Toys, tá um pouco cansado. Pega a bola, Felipe Toys, dele. Pega a bola, cai em cima da bola, Felipe. Nossa, cara, tentou, ia ser um golaço. Felipe Toys. Vem com ela, Felipe Toys. Agora, Vitinho tá cansado. Felipe Toys. Vitinho, vai, Felipe. Faz o gol, faz o gol. Bateu, é gol. Brasil. Brasil! 9x4, hein? 9x4. Vai, Felipe. Agora. Felipe Toys tá cansado também. Opa, driblou bonito. Bateu pra fora. Agora. Felipe Toys. Felipe. Vai bater! Gol! 9x5, hein? Brasil! Nove é assim. Será que o Vitinho vai buscar, cara? Será que o Vitinho vai buscar? Vai, Felipe Toys. Faz gol, Felipe Toys. Agora, Felipe Toys. Agora, Felipe Toys. Opa! Vai, Felipe! Nossa, cara, que drible, hein? Que drible, Felipe Toys. Cortou pro meio. Felipe Toys cortou pro meio. Olha o golaço! Pé direito! Gol! E gol! Venceu, hein? Venceu, Felipe Toys. 10x5. 10x5. Que revanche, ó. Tem revanche não, cara. Perdeu. Perdeu, cara. Você perdeu pro cara. Não adianta apelar agora. Felipe Toys, você ganhou do cara. Você vingou. Você fez 10 gols nele. Não foi gol. Não, porque já tinha acabado o jogo, Felipe Toys. Qual que é o sentimento dessa vitória, Felipe Toys? Facinho, Felipe Toys? Vai dar revanche pra ele? Vai lá beber água. Galera, ó. Ô, cara, sinceramente, você ganhou de mim porque o Luquinha te ajudou, cara. Porque você é ruim. Você é ruim. Porque essa camisa do Corinthians vai ficar mais ruim ainda. Eu ganhei do C. Vai embora chorando mesmo. Vai pra mamãe chorando. Eu